Fala aí, galera, aqui é o Pedro e o Miguel, e nós estamos para jogar esse novo jogo, sei lá, eu acabei de falar, que é o Pack Race. Estamos lá ontem, a gente veio pro Lego Tormenta Extra, foi um outro grátis tanto. Então vamos lá pro Pack Race hoje. Esse é o normal, um avançado, pacotes especiais e criado por um jogador. Não, você não acredita quantos matam. Então vou colocar aqui normal, vou colocar... Pedro, eu tenho essa moto normal. Tá bom, essa... Sem relação. Eu tô sem espaço, Miguel. Então vamos lá fazer o nível 1. Hoje só vai ser o nível 1. Achando um bonzão. Aí quando não vai pro segundo fase, não é um bonzão. Se é um bonzão. Então, vamos ver. Olha, Então, esse vídeo que você gostou, não esqueça de dar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Fui.